Opa, e aí gente, como vocês estão? Eu sou o Hurtig e hoje estamos aqui para jogar um modo muito louco dentro do Minecraft, aonde a gente vai ficar um pouquinho diferente, talvez um pouquinho bugado, né mano? Exatamente, mano. E galera, seguinte, se você quer ver isso, né, o que a galera tem que fazer, Hurtão? Eita, ó, é coisa bem simples aqui, pessoal. Vocês têm que clicar no botãozinho vermelho que fica logo aí embaixo pra gente tá chegando perto da marca aqui. Qual que é a marca, gente, que eu não sei? 1 milhão de inscritos. 1 milhão de inscritos. Gente, será que vocês conseguem aí 1 milhão de inscritos? É só clicar no botãozinho vermelho que fica logo aí embaixo. Coisa simples. Exatamente, manos. E é o seguinte, vocês têm que deixar o like também e passar nos canais aqui, né? Exatamente. Passa lá no canal do Geleinha e também do Guizão. E também, obviamente, passa no meu, né? Realmente, não sei se você tá assistindo aqui ou não. E galera, é o seguinte. O vídeo de hoje, mano, a gente vai... A gente instalou um modzinho aqui e a gente vai ter que... Bom... A gente vai se esconder e a gente tem que se trocar, basicamente. Vamos fazer aqui, ó, e o pessoal vai entender, né? Cada um corre pra algum lugar. Beleza, cada um vai pra um lugar. E o editor também, ó, vou pedir pro meu editor tampar o meu bonequinho que eu tô criando, mano. Vou pedir pro meu também, peraí. Galera, tampa esse bonequinho, vamos lá. Tampa o bonequinho aqui, ó, tampa esse aqui, beleza. E agora, a gente, ninguém tá vendo, nem os participantes, nem vocês, porque eu vou fazer um boneco aqui totalmente diferente, mano. Vamos lá, então. Deixa eu criar aqui, velho. Ah, beleza. Meu, tá muito estranho, pelo amor de Deus. Beleza, beleza. Mano, que é isso que eu tô fazendo aqui, mano? O pessoal vai ver, mano. Mano, calma aí, deixa eu ver que tá ficando esquisito. Mano, peraí, velho. Ah, amigo. Que muito engraçado, véi. Mano, não tem como, velho. Mano, aqui já tá pronto. Aqui tá pronto também, vocês estão prontos? Eu tô pronto. Vocês do vídeo estão prontos pra ver? Vamos lá, então, todo mundo. 3, 2, 1 e... Cadê vocês? Olha o Hurt! Olha o meu aqui, galera. Ô, marombão, mano. Olha eu, velho. Academia, mano. Que academia. Eu aqui caiu um bloco de madeira na minha cabeça, velho. O Hurt que tem os cotoquinhos. Gente, vocês gostaram do meu braço? Olha o meu bracinho. Olha o meu bracinho, parece um... parece aquele dinossauro lá, o Rex. Nossa, porque é verdade. Nossa, gente, nem tá aparecendo pra mim meu braço, mano. Olha isso. Então, pra mim tá aparecendo... Eita, eu te bati aqui e te acertei, mano. Eita. Não, vou nem bater o tamanho do meu braço, mano. Tu vai aguentar o tapa, não. Ah, mas eu sou maior que você. Mano, o meu braço é bem pequenininho. Mano, eu sou menor que um bloco. Nossa, eu me agachei. Mano, tá parecendo caranguejo, mano. Olha isso, sentado. Morri. Nossa, é verdade, sentado, ó. Nossa, mano, e deitado. Como é que deita? Como é que anda deitado, mano? Acho deitado, não tem como. Ah, tem, só apertar o shift. Shift? Ah, o shift? É, vai, que dá pra andar. Eita. Ah, deita e segura o shift. Ih, mas daí eu fiquei pra dentro da terra. Não, mano. Olha aqui, meu, tô pra dentro da terra, mano. Olha eu aqui. Olha aqui! Cobrinha, mano! É por causa que a gente tá na neve. Olha isso! Que bizarro! Mano, vamos pra próxima fantasia? Vamos! Meu Deus, velho! Bora refazer do zero, hein? Beleza. Beleza, gente. Então, ó, a gente já tá aqui pra fazer outro bonequinho, mano. Meu bugado tá aqui. Agora o editor vai esconder. Vocês não estão vendo mais. E agora eu vou criar outro aqui, mano. Mano, não, gente, eu tô criando o mais diferente de todos, mano. Não tem nem caramba, como. Caramba, velho. Mano, o meu tá ficando legal aqui. Eita, velho. Nossa, mano, que esquisito, mano. Pera aí, será que eu... Será que eu consigo mudar? Nossa, se eu conseguir fazer isso aqui, gente, vai ser muito da hora. Pera aí. Caraca, mano. Tá, não vai dar, não vai dar. Ah, tá, o meu também não vai dar, não. Eu ia tentar colocar... Não, depois eu falo. Tá, ó, vamos lá, então. Eu acho que o meu tá pronto, mano. Tá pronto? Beleza, eu vou fazer um aqui. Calma, deixa eu só mudar só uma coisinha aqui, mano, que eu não gostei um pouco de uma coisinha só. Beleza, mano. Beleza. Que amigo, o meu tá ficando muito estranho. Caramba, velho. Eu terminei aqui, mano. Não é possível. Eu também, eu terminei. Galera... Não, terminei, gente. Vamos lá, mano. 3, 2, 1. Na vila aqui. Vai, vamos lá. Cadê vocês? Eu não tô vendo o nick de ninguém, tô até chegando, agora. Mano. Nossa, olha isso. Nossa, parece que o Creeper. Gente, que semente é essa atrás de você, mano? Que é o quê? Isso? Que aqui também tem nas minhas costas a semente. Eita! Olha pra minhas costas, Leia. Eu tô vendo. Vocês estão com uma semente. Oh, eu também tô. Oxi, é porque aí, tipo, você fica com o item da hotbar. Mano, olha o Hurt que veio, parece um... O que que era? Um Iron Golem. Mano, tá parecendo esse braço grandão, mano. Nossa, isso aí é pininha. Olha isso.
Nossa, mano, tá parecendo aquele... Sem... O Guizão tá mó grandão, velho, parece o Enderman. Nossa, Gui, você tá muito estranho, mano. Olha esse cabelo. Mano, você tá com a cabeça toda achatada, sei lá. Eu tava fazendo a dieta e caiu um coco na minha cabeça, mano. Ah, agora entendi. Corre rapidinho, velho. Que negócio bizarro, gente. Mas vocês querem ir pro próximo? Mano, eu quero. Eu quero, isso aqui tá muito legal. Vai, cada um pro seu canto. Vamos fazer outro aqui, hein? Beleza, gente. Tá aqui o nosso bonequinho. Agora vamos criar outro, mano. Então, esconde aí, editor, de novo. E agora eu vou tentar fazer um negócio muito legal, mano. Esse aqui vai ficar um pouco diferenciado, mano. Vocês vão ver. Tá, velho. Eu vou tentar fazer aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer, mano. Eu posso... Ah, deixa eu virar de ladinho assim. Nossa, mano. Não, gente. Vocês estão falando... Eu acho que eu vou ser a coisa mais diferente, mano. Não tem nem como. Eu acho que é o meu. Eu tô achando que é o meu, mano. Mano, o meu tá muito da hora, velho. Parece que passou. Tá. Que isso, velho? Calma aí, mano. Calma aí, que eu tô editando uma parada muito louca aqui. Isso aqui. Caraca! O quê? O quê? Eu consegui botar uns negócios aqui. Eu também. Acho que eu também tô colocando esse negócio aqui. Que mano, bizarro. Tá muito diferenciado. Mano, eu nem acredito que eu tô fazendo isso aqui, velho. Ó. Gente, eu tô editando muita coisa. Eu também, velho. Isso aqui, aqui vai demorar um pouco, mas vai ficar legal. Galera, vocês já vão ver aí, mano. Ó, beleza. E ficou bom, beleza. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vim aqui. Só, mano, que da hora, que da hora, que da hora, velho. Mano, eu mexi muita coisa nisso aqui, velho. Sim, mano. Caraca. Mano, esse aqui vai ser da hora. Esse aqui vai ficar um pouco engraçado, mano. Mano, que negócio insano, velho. Uau, amigo, olha isso. Não, gente. Vocês estão prontos já? Não, eu não tô, mano. Eu também não, mano. Eu tô empolgado aqui mexendo nas coisas. Mano, eu também tô muito empolgado, velho. Então vamos fazer... Acho que agora eu tô pronto. Tá pronto? Tá, eu ainda não. Pera aí, vamos lá. Botar aqui. Galera. Meu Deus, o que que é isso aqui, mano? Só vou botar mais um. É o quê? Geleia deve ter achado alguma coisa aí, boa, mano. Galera, eu já tô pronto aqui, hein? Tá, não, velho. Eu já tô pronto. Eu já tô pronto, mano. Eu tô muito bizarro. Mano, cara, eu duvido que tá mais estranho. Duvido que tá eu, mais estranho que eu, mano. Vamos ver, cadê vocês? Cara, eu não vocês, terminei, mano, ainda, pera aí. Eita, Julinha, vou ir, mano. Não acabou, mano. Tá, beleza, beleza. Terminei aqui, mano. E, galera, vamos lá. Ninguém viu ainda. Vamos lá. Tô indo, mano. Tô indo pra vila. Tô indo também. Não. Olha pra mim. Olha pra mim aqui, ó. Que? Oxi. Que é isso, mano? Mano, virei uma areia com o chifre aqui, ó. Os dentes de coelho também. Que negócio bizarro. Eu virei aqui o geleinha com a sainha verde. Mano, ah, Geleia, tá bom fofinho, mano. Fofinho, mano. Nossa, um Hurt de baba, mano. Todo fininho. Aqui, ó. Tem uma calda aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Eu vou desativar um negócio aqui. Vocês vão ver. Mano, olha isso aqui, velho. Eu vou desativar minha saia. Vou desativar um negocinho das minhas costas. E, mano, parece que passou um caminhão em cima de mim, velho. Nossa, Geleia, fica de lado. Fica de lado. Nossa, ele some, mano. Geleia, dá muito pra você se esconder atrás da árvore, mano. Não tem nem como. Ô, Guizão, coloca uma cerca aí. Vê se o Geleia consegue se esconder atrás da cerca. Nossa, quem será que é mais fino? O Geleia ou a cerca? Geleia, fica aqui, ó. Do lado da cerca, assim, ó. Vai. Caraca, mano. Mano. Nossa, Geleia, ele tá escondido. Ele tá escondido. Fica, nossa, fica reto. Geleia, fica reto, fica reto. Não, não, calma, é possível. Mais reto, olha mais pra mais cima. Reto. Isso aí! Eu tenho que tirar o print disso! Mano, dá pra ver, velho! Caraca, mano, gente, que negócio da hora, hein, gente? Não! Mano! Curti, velho, que negócio da mano! Caraca, velho, que da hora, eu virei metade aranha aqui, mano! Então, velho, é o Gui Aranha? Ô, Gui, você ficou o mais diferente de todos, mano, não tem como, velho! Ficou, que mano! Que negócio na sua cabeça? Isso aqui é um chifrinho com aquele penteado também. Parece de roqueiro. Um escorpião? É, um moicano, mano. Que da hora, mano, na moral. Não sei, agora que eu vi, ele tem um olho aberto e outro fechado. Eu fiquei fofinho, fiquei fofinho. Mas, gente, esse daqui foi o vídeo, mano, das coisas bizarras. Olha isso daqui. Mano, o Geleia parece que caiu uma bigorna em cima dele. O Guizão virou uma aranha muito louca. Eu sou uma aranha amassada por um carro, mano, olha isso. O Vertig tá muito alto, mano. É que você tá muito achatado, Geleia. Mano, que da hora, véi. Mas sério, mano, gente, deixa o like aqui nesse vídeo e também se inscreve aí no canal de todo mundo, clicando no botãozinho vermelho que fica logo aí embaixo. Coisa simples, coisa boa. Sai daqui, zumbizão. Sai daqui, sai daqui. Eu vou soltar uma pia nele. Ó, nossa, isso aqui. Você tá todo estranho.
Eu tô deitado aqui no chão, mano. Que é isso? Mas é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Vai deixando seu feedback. Valeu e tchau! Ele é amassado, cara.